atenção nelas. Fui lá na cozinha. Ah, o seu Chico aí. Fui lá na cozinha. Bom dia, Gabriel. Bom dia, Chico. Eu fui lá na cozinha ver se o senhor tava lá, só achei uma panela sozinha, abandonada lá no fogo, coitada. Não, vamos lá, já eu preparei o tempero tudo já. Olha aqui que beleza. O camarão? É, eu tava esperando você pra descascar. Daí, ah, você vai descascar isso aí? Vai descascar tudo. Eu, se fosse eu, comia com casca mesmo. Dá não, trabalho descascar isso aí. Dá rapidinho. Vai dar camarão pra burro, hein? Quem que vai vir comer aqui, o Gabriel? Nós come. Nós não dá conta de comer isso aí não, Gabriel. Minha tia e você só. Então, vai sobrar um monte. Vou limpar o camarão. Sandel, tô com dó de fazer outra coisa. Ah? Se fizer mais alguma coisa além disso, vai ser muito. Não, ah, é nada. Tá, eu vou fazer outra coisa amanhã, né? Ah, amanhã, legal. É, hoje eu vou fazer só o camarão. E um arroz com camarão. Um arrozinho com camarão também. Aqui é... Só deixa só a carninha de dentro? Só a carne. O bobó não pode ter. É, o bobó não pode ter não mais pode nada. Casca nada. Depois eu vou lavar bem lavadinho ele. E você nem pra ajudar o Gabriel? Você ajuda. É? Vai lá, ajuda o vô pra aprender, ué. Não, mas aqui eu sei descascar. Ele ajuda a comer, né, Gabriel? Cadê? Não, mas ele não come isso aí, ele falou. Deixa eu descascar, senão eu aproveito no dia. Ih, ele não deixa. Já entendi como que é. É. Por que que o Gabriel não tá ajudando? Ele aproveita melhor. Ele não deixa descascar. Você dá a finalização só aí. Linha de montagem. É. E a mandioca tá pronta? Tá cozida, hein? Ah, você... esperando a Sônia chegar. Quanto que vai dar esse camarão aí? Uns 2,5 kg? Aqui? Não, tem... dá mais, né? Uns 3. Aqui tem uns 3 quilos, né? Limpo, né? Não, limpo vai dar. Ele perde muito, ele perde bastante. E então, um camarão desse grandão, parece que ele fica pra metade quando cozinha, né? É. Ele encolhe, né? Encolhe. Engraçado isso. A gente vai fazer um pouco frito também, Chico. Fazer um bobó e um pouquinho frito. Ah, tá. Já? Então tá. Fazer um pouquinho frito pra... Então já tô entendendo, porque o frito a turma come mais, né? É. É. Não, não é que come mais não, é que... Ah, é. Vai ficar... Se é um camarão com mandioca, eu vou fritar mandioca, fritar o camarão só também. Você vai fritar mandioca? Vou fritar um pouco de mandioca pra fritar, combinar com... Gente do com céu. Com o camarão. Esse homem gosta de cozinhar mesmo, viu? É, cozinhar é bom, Chico. É bom de fazer uma comida. Primeiro, quando eu trabalhava, eu tinha uma vida corrida, viu, Chico? Daí não dava tempo. Não dava tempo de cozinhar, não dava tempo de fazer nada. Mas o senhor gostava já? É. Hã? Já gostava de cozinhar? Gostava. Aí quem fazia tudo em casa era a Sônia. Era a Sônia. Ela era supermercado, ela era médico, levava era... as crianças pra levava as crianças pra escola. E eu... trabalhava para botar o dinheiro em casa. Para botar o dinheiro em casa. Aproveitava bem, né, Gabriel? Os caras, geralmente, quando eu vi esse dia o cara fazer, os caras faziam bobó de camarão, os caras pegavam essa cabeça e cozinharam. Bateu no... Não, cozinhou e pegou e tirou o caldo. Para usar o sabor, né? É, e... Não é uma boa ideia? Você sabe o que acontece? É que é pouco camarão. Ah, porque eles têm pouco, eles têm que... arrumar um jeito de dar mais isso, sabor. Pra render. Pra render, é. Ô, seu Nelson, ontem o senhor tava falando pra mim que quando vocês pegavam camarão grande assim, vocês faziam assado? Assado na brasa. Na brasa? É, era difícil pegar isso aqui. Mas e como que era na brasa? Vocês enfiavam um espetinho de alguma coisa? Não, não. Botava em cima da chapa do fogão. Ah, da chapa do fogão. É. Ah. Em cima da chapa do fogão. Com a casca, né? Com tudo, cabeça e com casca, tudo. Porque era tão pouco que tinha que comer a cabeça. Vocês nem limpavam? Não limpavam. Limpava na hora de comer, igual fizemos ontem. Ah, assim. Na hora de comer, tira. É, na hora de comer. E a gente pegava muito no rio, né? Fazia assim, uma armadilhazinha no rio. É o pitume. É. Pitume. A gente tinha uma. Sempre quando arrumava uma lata de óleo, aí nós colocava a farinha lá dentro, né? Ali de mandioca. E aí eles entravam lá e nós ficávamos só de olho olhando. Quando entrava, vocês iam lá pegar. É. Igual a galinha também, tá vendo? Nós pegar a galinha, minha mãe prendia, né? Aqui, ó. Aí depois, ela, quando ela tinha um cercado grande... Eu deixava presa a galinha por quê? Deixava presa. Pra não ir na roça, pra, na hora? Pra não entrar dentro de casa, porque era teimoso. Sabe que a galinha é teimosa, né? A galinha é.
Com certeza, cabeça dura. É. Aí minha mãe prendia. Aí minha mãe soltava ela. Quando ela começava a cantar, minha mãe soltava e nós ia atrás pra pegar o ovo. É? Aí ela pegava o ovo, pegava um copo desse americano, quebrava o ovo ali dentro, batia bem. Uma gemada. Farinha. Jogava farinha no ovo batido? Jogava farinha no ovo batido, com aquele açúcar, onde tinha. Açúcar? Um pouquinho, quando tinha, né? Já não tinha ali. Chico, era uma vida... Era difícil. Hoje, essa molecada cair numa vida dessa, eles vão morrer enforcados. Morre mesmo. É, porque... O Gabriel não, né, Gabriel? É, esse é o tudo. Já sabe se virar, já. Esse é o tudo, Chico. Opa. Ô, seu Nelson, quer dizer que então não adianta eu perguntar o tempero pro senhor desse... Desse bobó, porque quem vai fazer é a dona Sônia. Não, não, já traz o tempero tudo pronto já. É aquele tempero. Mesmo tempero dos peixes. É. Tomate, pimentão, cheiro verde. Cheiro verde, coentro. Coentro. Azeitona. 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 Alho. Alho. Aí depois eu vou botar um pouquinho de limão. Como é que chama aquele limão que falei, Gabriel? Cravo. Não. Limão. Limão pet, né? Limão pepper. Quinho pra dar. Ah, limão pepper é aquele tempero lá do Guedes? Não. Eu não sei se é, mas eu compro na feira. Você compra na feira? O chimichurri, mas só aquele limão. Ah, igual do chimichurri. É. Tá. Mas eu acho que ele usa isso aí também. É. É, porque... Não vai creme de leite no seu, não, né? Vai. Não, creme não. De leite não, vai leite de coco. Mas não fica gostosinho o creme de leite, assim, no bobó? Combina. Estrogonofe de camarão é bom. É. Aqui nem azeite de dendê eu também uso. Azeite de dendê é gostoso também. É, porque o pessoal lá da Bahia, eles usam isso. Nós aqui, caldeirada, essas coisas, eu não uso. Não, né? Não, eles não foi acostumado lá. E pimenta, o senhor coloca pimenta? Ah, pimenta eu vou comer, quando eu compro pimenta de cheiro. Mas o senhor coloca no seu prato ou coloca... Não, vou colocar junto. De cheiro, de cheiro. É, combinar com a Sônia. É essa que tem no seu jardim plantada? Isso, já está preparadinha ali, já. Ah, já está tudo no jeito. Está tudo no jeito. Tá bom. Eu gosto de ser. Nossa, eu pensei que ia demorar para fazer isso, vocês estão fazendo rapidinho. Eu gosto de deixar tudo adiantado para não deixar o ônibus aqui. Eu acordo 5 horas da manhã, vou pegar o ônibus para ir para feira às 6. É. O senhor nasceu de 7 meses? Ou... Não, não, acho que foi 9. Eu acho que foi 6 que o senhor nasceu, viu? Gente, é porque é ruim você esperar o outro, né, Chico? Eu não gosto muito. Já, meu negócio já é. Eu estava dizendo para o Gabriel, é, Gabriel. Se eu não guardo o camarão, aonde que nós íamos? Tá dando pouco agora. Tá dando pouco, tá dando, né? Vim de 2, de 3. Esse ano não deu muito. Não deu muito. Por causa que o mar tá mais tranquilo, é isso? Não, o mar tá mais tranquilo. Tá sem vento. Se tivesse sujo, pegava mais. Se o mar tivesse bravo, desse uma... Sem vento. Nós estamos em junho. Estamos terminando o mês de junho, né? É. Terminando o mês de junho. Até agora não deu um ressaca e não deu um vento forte. Mas então, porque com o mar sujo e mexido, ele não enxerga a rede, é isso não? Não, ele veio pra terra. Ele veio pra terra. Esse camarão aqui, ele vive em águas, assim, em águas que não tem pedra, né? Tá. Em lagamar, né? Praia, né? Ele veio pra praia, pra beira da praia. Então, mas eu ainda não entendi, por que quando o mar tá calmo, dá menos camarão? Aí não dá, eles vão pra fora. Ah, eles vão pra fora. Vão pra fora, pra outras correntes de água. Ali perto da praia mesmo tem um riozinho, enquanto fica... na época de camarão tinha filhotinho ali. Bom, então agora vai limpar e esperar a dona Sônia pra ela fazer o bobó. Esperar a dona Sônia pra fazer o bobó. Ela amassa no garfo a mandioca ou não? É, geralmente. Eu falei pra ela bater a mandioca no liquidificador, né? Mas aí bate com um pouco de água, né? É. Com água, não digo. Mas ela não gosta, ela gosta de amassar. Assim, eu mandioca. Também acho mais legal amassado. É, é mais, como é que é, mais cultural, né? Artesanal. É. Folclórico. Eu gosto de tudo antigo, seu Nelson. É. Eu não gosto muito, Chico. Não, né? Não, porque eu passei uma vida amarga, né? Na infância. Não, né? Fala isso, seu Nelson. Mas não foi essa vida amarga que fez o senhor ficar essa pessoa doce hoje em dia? Que atrai até uma abelha aqui? Ah, seu Nelson, não fala isso. Hoje? É. Hoje a gente tem tudo, né? Se você quer comer, tem tudo. Se você quiser comer, tempero, fazer uma comida gostosa, né? Então tem tudo isso. Então isso eu acho que... Antigamente também tinha tudo, né? Não tinha, Chico. Só que não tinha os meios de... Tinha um armazenzinho aí que vendia muito caro as coisas, não tinha dinheiro, sabe? Era difícil. Roupa nossa, tinha que...
de saco. É, quando a minha mãe, a gente fazia uma bermudinha de saco, né? Levava bem aquele saco, curava bem o saco, botava anil, né? Ficava bem caprichadinho. Do Moinho Santista? É, do Moinho Santista, só vendo. Eu nem sei se existe isso hoje ainda. Eu acho que a empresa existe com outro nome hoje. Com outro nome? Eu acho que sim. Então, aí, rapaz, tinha uns tubinhos de tinta. Guarani? Guarani, tinta Guarani. Ô, seu Nelson, mas eu tô achando que o senhor não é tão velho igual o senhor tá falando, não. Porque tudo que o senhor fala eu conheço. Eu conheci. Hoje ninguém tem mais, né, tinta Guarani, né? Eu acho que tem, viu? É? Eu acho que tem. A gente... Aí a minha mãe pegava aquela tinta e fazia um uniforme pra nós. A calça... O uniforme é a roupa dos filhos, né? Era a roupa da escola. Ah, era da escola? Da escola. Então ela fazia uma roupinha pra lavar a escola. Uma bermudinha com essa tinta. Uhum. Que cor que ela fazia? Azul. Azul. É, e a camisa branca. Uhum. E ela ia pra escola. Bonito. Suspensóriozinho. Suspensório. Escola. Pé no chão? Pé no chão. Pé no chão. Pé no chão ou no tamanho. Meu pai comprou pra mim a primeira vez que eu vi sapato. Meu pai comprou, eu já tinha aí mais ou menos uns 12 anos por aí. Meu pai comprou a Alpargata Rota. Uhum. Lembra? Conhece? Lembro. Aí eu peguei e botei a Alpargata no pé e fui dar uma voltinha pra mostrar pros outros que tava com o sapato. Que tava bonito. Aí eu falei, bom, agora eu vou lavar o sapato. E tinha um raio de um cachorro lá em casa, que chamava-se Peri. Cachorro. E aí, rapaz, peguei a Alpargata, lavei e botei no sol pra secar. Ficou. Pronto. Até ontem não tinha achado outro pé. O cachorro carregou. Ai. Só usei mesmo aquela hora e pronto. O Peri gostou do cheirinho do chulé, você ouviu? Peri passou a mão no Peri passou. Na Alpargata. Aí a gente ia pra escola, né? A gente chegava na escola. O senhor tinha caderno na escola ou não? Tinha. Não, tinha que comprar. Era escrito com lápis ou caneta? Nós tinha caneta de pena, né, Chico? De pena? Tinteiro? Você conhece? Conheço. Mas tinha aquela caneta. Você tinha na carteira tinha um buraco para colocar o tinteiro? Isso, na carteira tinha um valozinho assim. Isso, um valo. Você botava o lápis e botava a caneta ali. Né? Aí depois saiu a caneta. Embutida naquela. Que vinha tinta dentro. Isso, né? Vinha tinta dentro. Aí tinha um vidrinho de tinta também que a gente botava. Só que sujava muito a roupa da gente. Sujava. A mão ficava suja também. É. Aí, rapaz. Papel amasso, o senhor lembra? Aquele, lembro. Aquele... Papel manilha que a gente capava os cadernos. Tá. Conhece papel manilha? Conheço. Capava os cadernos. Aí, manilha irmão... pra embrulhar no armazém, eu mandava as compras no papel manilha. É, meu irmão comprou uma caneta pra mim, me lembro. Uma caneta verde, Parque 51. Parque, A gente ganhava de aniversário essas coisas. Parque 51, meu irmão comprou pra mim. Que vinha com um tubinho de plástico, isso, de tinta dentro. Isso, a tinta vinha dentro, com uma borrachinha. Isso, é, borrachinha, isso aí. Hoje nem existe umas canetas, né? Só... Sei lá, mas às vezes ele vende para de saudosismo, né? Para matar a saudade do tempo. Só quem usa mesmo são os políticos, né? Caneta? É, eu acho que não, só... Não, hoje ele aperta o botão. Porque hoje é aquela caneta que tem a canetinha aí, né? Como é que chama aquela caneta? Bic. Não, é. Bic, serográfica. Vai. Que beleza. Ah, mas então parecia que era muito mais, não, né, seu Nelson? Por isso que eu tava achando que era muita coisa. Porque aqui quanto que dá de sobra ali, né? Isso aí é o refugo. Aí é. Vocês fazem o quê? Você joga lá no mar para as tartarugas? Jogo lá para as tartarugas. Você leva de volta? Levo de volta e jogo lá. Muito bem. Tartaruga ali, Chico, a gente. Quando você podia. Hoje eles fizeram. Proibiram de armar a rede na costeira, sabe? Por causa disso mesmo? Não, mas a tartaruga era difícil ela cair numa rede assim. Cai, acontece de cair. Porque ela deve enxergar bem, talvez. É. A tartaruga de noite ela fica no fundo, né, Chico? Ah. Fica embaixo de pedra quietinha lá. Tá. Ali, e de dia ela é de dia enxerga ela a rede. Mas a rede, mas acontece cair mesmo alguma na rede, né? Não é muito, mas cai. Então, o que é que acontecia? A gente matava os peixes e ela comia, né, na rede. Ah, ela comia. A tartaruga até difícil enroscar, porque pegar uma rede e não pegar uma malha desse tamanho, né? Uhum.
É igual a raia, né, Chico? A raia, a gente pega ela, cai, ela cai na rede. Cai por quê? Porque o ferrão dela engarrancha. Ah, engarrancha. Se não fosse o ferrão, não pegava, né? Não pegava. Aí o que, é que você faz? Você pega ela, não põe pra dentro da canoa, não. Não põe. A raia. É, ela é um bicho... Ah, porque senão ela tem apoio pra dar a ferroada. Isso mesmo. Você não põe, nem é uma pescaria esportiva que o cara pegar, não ele põe. Nunca põe uma raia dentro do barco. Senão ela vai ter que ir pra água. A raia fica no barco, ela vai ter que cair na água. Ele que vai ter que ir pra água. É. Então nós fazemos o seguinte, quando vem a raia, a gente pega, porque o ferrão nós temos que tirar, porque senão quebrar o ferrão dela, né? Aí a gente corta a rede, né? Corta a rede, quebra o ferrão, pega o rabo dela, segura o rabo dela, junto com a rede, corta o ferrão, quebra o ferrão. E aí ela já tá ali e vai embora. Tá certo. Só que ela vai... O ferrão não tá aí não, né? Tá lá na outra casa. Eu guardei, eu peguei um pra você. Pra mostrar, né? O seu Nelson... Foi difícil, é? Foi difícil? Foi desde aquele dia que você foi embora. Você tá caçando. Eu tô caçando. Mas o senhor pediu pra alguém que já tinha? Não, eu peguei e fiz esse. O senhor pegou de uma raia? Peguei de uma raia. Uau! E soltei ela, né? Soltou. Mandei ela embora. Ô, seu Nelson, ela saiu, vai criar outro ferrão, né? É. Com certeza. Nasce de novo. Nasce de novo. O Paulinho tava falando que a tartaruga ajuda ele, porque ela come as algas ali da plantação de marisco, né? Ela fica lá pra ajudar e ajuda com as algas, né? Ok, então, missão cumprida, agora esperar a Dona Sônia. Vamos lá observar a obra. Eu vou tentar ficar quieto, tá, Dona Sônia? Tentar não dar palpite. Não, pode ser, ué. Ele tem que observar a obra pra ver se não sai torta. Ixi, lá vem. Dois palpiteiros e mais duas crianças na cozinha. Você acha que é muito? Não. Não é, não. Então vamos começar pelo vovó? Deixa eu tirar a mandioca. Meus pertences? Agora eu tenho que ajudar também, Chico. Só vamos ajudar. Se ajudar, se eu fico inquieto, né? Não dá pra ficar quieto. Não dá pra ficar quieto. Não tem jeito de ficar quieto. Eu já te conheço. Já sei. Agora não tem jeito de ficar quieto. Lá os vírus. Olha, Chico, nós temos aqui também, olha aqui, eu não mostrei pra você, nós temos aqui, ó. O que é isso? O óleo cremoso. Isso, eu nunca vi. É o Edu Guedes usa, não usa? O Edu Guedes, esse aqui. Ah, ele fez propaganda e o senhor foi lá comprar, né? Não, eu gosto de comprar tempero. Ah, sei, tudo bem. Eu vou no mercado e vou olhar os temperos que tem. Eu queria comprar cebola. As novidades, né? É, novidade. Tempero e produto de limpeza que ele gosta. Ah, produto de limpeza? Tem uma tarde. Limão pepper? Limão pepper. Ô, Gabriel. Conheci esse aqui? Não. Vai lá em casa pra mim. Você vai, Floresta? É uma delícia isso aqui. Lá no armário da cozinha tem um espremedor de batata. Bem perto da do lado da geladeira, da gaveta. Tá? Ela gosta, outro já bate aqui de cabelo. Eu acho mais legal o espremedor de batata. É, com certeza. O sistema dela é esse. É. Não vou colocar aqui não, viu? Esse aqui é do Lourenço. Gente, mas por que vocês dão isso aí pra ele? Ele ama isso. Mas fazer pois o quê? É, gente. Meu Deus. Só tem sorte, né? Podia aprender a comer diferente, né? É. Deixa eu pegar a fina... A fina tauba. Quase 5 centímetros. Gente do céu, isso aí é um exercício mesmo pro braço, né? Ok, primeira coisa. Tem que esperar ele trazer a panela. Mas aí a senhora vai refogar esse camarão. Vai refogar os temperos e jogar o camarão no fim. É. É a última coisa. Não posso dar uma fritadinha nele, né? É. Pra ele chegar mais uma corzinha. Ah, a senhora já liga a panela antes de começar? Sim. É, pra esquentar a bunda dela. Eu sei, mas... Chico! É, com esse frio precisa esquentar. Qualquer calorzinho é bom. É como a bunda da panela tá fria. Então vamos esquentar a bunda na panela pra começar o trabalho. Meu Deus. Não, mas então você vai refogar os temperos agora. Sim, senhor. Ah, porque eu pensei... Era pra você pôr um azeite. O azeite eu gosto de colocar por último. Por último, ah, então tá pra não perder porque, senão ele perde o sabor, isso o aí, cheiro, o aroma. O aroma. Isso mesmo, seu Francisco. Agora vamos... Aqui. Alho e cebola. Alho e cebola. Né?
Mas o seu Nelson parece um liquidificador ligado com aspirador e com ventilador. E com tudo junto ao mesmo tempo, né? Viu? E o micro-ondas também. Eita! Oi? A mamão tá sem casca? Tá sem casca. Ah, sem casca. O vô tirou tudo a casca. Vou aumentar o foguinho. Acho que eu vou. A parte é gostosa. Gabriel, isso aí é um serviço para você, ó. Força. É, os caras gostam de bater, isso aí é um liquidificador, mas é uma comida já industrial, né, Chico? Não é uma comida artesanal, né? Por que você não deixa o Gabriel ajudar a senhora dançando? Né? Deixa ele, ele tá aqui, ó. Gabriel é cozinheiro também. Não, eu gosto de fazer. Sem cozinhar, fazer tudo. Sem cozinhar. Se um dia você tem que fazer a uma casa receita. Todo mundo, a menina ontem fez uma costela. E essa mais, Chico, é artesanal, né? Não é... batido, tira os talinhos, já. Aqui, ó. Gente, faz 50 anos que a senhora convive com esse homem. 50 anos. A senhora vai pro céu direto. Então nem comprar eu preciso, amor. Nem mais comprar isso daqui, eu uso isso daqui, eu uso. Eu pensei que eu fosse chato, viu? Ah, não, porque ele fica alegre quando vem gente, porque ele fica todo... Fica mais assanhado, né? É. Tomara que você viva com a sua mulher há uns 50 anos, viu, Chico? Que hoje o casamento está um pouco dia, né? Tá durando pouco, né? É, não, mas vai durar. Vai durar até que a morte nos separe. É, isso, que aconteceu com nós. O padre falou aconteceu assim, com nós, não. Aconteceu com nós. Vocês não morreram não, ainda? Não, o padre chegou... Não, o padre chegou e falou assim pra nós, até que a morte... Ele fala isso pra todo mundo. É. Mas a maioria... Ele falou, que tem certo, que ficar né? na tristeza, na alegria, na doença. Na doença e na saúde, isso aí. Agora quem tá falando isso é o vírus. O Brasil ainda, filho. Não vai fazer falta tão rápido. Né? Eles correram tão rápido que conseguiram ainda fazer a vacina menos de um ano e meio, né? O Brasil não, o mundo inteiro. É, isso não aí, foi o Brasil, isso não. Aí já. Já aliviou um pouco. Já né? Liberou a confiança do pessoal, né? Então. Como eu vou agir agora, né, Chico? Mas amanhã eu vou mostrar um lado triste pra você. Amanhã é lado triste, né? Lado triste. Tão triste que você nem vai comer, né, a comida? Não vou comer. Mas vou fazer pra mostrar. Já o tomate já tá. Já, murchou? Já pôs o pimentão aqui? Já. Já pôs. Só falta os temperos verdes agora, né? Falta salsa, coentro. Pode pôr isso aqui? Pode, mas é essa folha inteira não? Agora aqui vai entrar a salsa, uma xícara de salsa, coentro e cebolinha. Pensei que era uma xícara de sal. Não, ainda vai entrar o sal ainda. É, só um pouquinho. Ô Gabriel, filma eu que eu vou ajudar a sua avó, vai. Eu tô parecendo o seu Nelson agora. Não, não precisa não, seu Chico. Eu tô elétrico agora, eu vou ajudar. Deixa eu ajudar, dona Sônia. Tá. Eu quero aparecer, pra fingir que ela tá ajudando. Menino feio. Vai lá. Vamos lá. Vai lá, sai daí, dona Sônia. Vai. Vai lá. Ai, esse negócio aqui tá muito pré-histórico. Vai pra lá e o Chico faz. É bem. Pré-histórico. Tá muito pré-histórico isso aí. Tá filmando, Gabriel? A abelha já vai, só não faz mel. Mas agora a gente faz comigo. Faz mel, faz melda. Melda. Faz mel. Mel da abelha. É isso, mel da abelha. Tá no foco aí, você sabe dar o foco? Sei. O foco daqui, ó. Ah, você sabe onde é, né? Pode botar. Aí. Eu tô ajudando pra merecer. Merecer comer. Ah. Ó, eu já vi isso aqui apertar tanto de quebrar isso aqui já, viu? Nossa, eu já quebrei. Já quebrou, né? Por isso que eu tô preocupada. Também tá, tem que ter que maneirar, né? Tem já que bate aí no liquidificador, né? Pra adiantar. A senhora tá tirando o fiapo ou não?
Soca no acha, né? Depois tira. Depois ela tira. Tira pra baixo. Vai, mais um pedaço. É, aí, já tá até virando uma cola aqui. Aí, ó. Ah. Essa é manual, a comida não é batida, liquidificador, nada. Essa aí é. Manual, não é motorizado, não. É, não é motorizado. Eu acho que quanto mais a gente bota a mão na comida assim, ela fica mais gostosa. É claro. Quanto menos a gente deixa a máquina. Aquele negócio de bater liquidificador, bater coisa. É diferente, é. Nós temos dois cenografistas agora. Dois. Tá bom pra nós. É colocar, nós quatro. Vai colocar o que aí agora? Um salzinho. Depois a gente chega pra ver. Põe a mão mesmo. Aí eu falo, não tem problema de botar a mão na comida. Aí é mais rápido, ó. Mais rápido. Vai. Tá vendo? Tá filmando, tá filmando. Que agora nós estamos com a mão na massa. Nós estamos com a mão na massa. Agora botou a mão na massa mesmo. Com a mão na massa. Agora vai fazer. Mandioca agora. Sim, senhorito. E aqui a senhora sabe que deu ponto certo, porque o camarão diminuiu. Isso, já deu ponto certo. Eu acho que foi pouquinho, foi, ó. Olha aqui. Pouquinho o quê? Camarão? Que, não, que ele encolheu. Que encolheu? É, acho encolheu que ele encolheu pra metade, viu? Olha aqui. Daqui, meu, que eu nem... É, ele encolhe mesmo, né, Chico? Ô, seu Nelson, o senhor tá atrapalhando a cozinheira, não, não é por nada, não. Não, não, agora vai entrar mais de lado. Pera aí, o azeitona, não, Bahia, primeiro? Não, deixa ela pôr mais depois. Não, põe já. Não? Eu acho que não. Gente do céu. Agora é a mandioca. Chico, isso aí, Chico, você come, não dá pra dormir o resto da tarde. Pois é, ainda tem que filmar a tarde. Dá uma... Vou filmar uma... o homem do porco. Isso aí deu uma sustância na gente que... Espero que seja, né? Comida forte. Porque eu tô com fome já. Já? Graças a Deus. Agora vamos virar. Agora, na verdade, isso aí é só misturar. É, se precisar de um pouquinho de água. Ou sal também. É porque ela. É porque ela tem que ficar assim bem. Um pouquinho líquida, né? Então agora eu vou mexer. Gente, eu tava achando que ia ser muito, nem que nada, ó. É, você viu? Me enganei completamente. O sal cremoso, mas você vai pôr um pouquinho? E o limão petra. Sal cremoso? Limão. Daqui, ó. Vai pôr agora? Alho cremoso. Pode pôr? É, pode pôr. Não, pera aí, deixa que ela põe. Gente do céu, quanta gente palpitando. Eu não tô nem conseguindo dar palpite aqui. De tanta gente que é mais rápida que eu. O que você tá me falando? Até o Gabriel. Pronto, tá espera bom, um pouquinho. Gabriel. Jogou me puxando pra lá e vou pela camisinha. Só esse pouquinho? Ah, é o alho cremoso. É o alho cremoso. Agora vou alho cremoso, dedo Guedes. É o limão pet. Limão pepper. Limão pet. Vamos colocar o leite. De coco. Sim. É leite de coco, né? É. Não é leite de leite. Não, você não vai pôr... Ó, leite de leite. Você não vai pôr aí o creme de leite, nem o... Queijo. O queijo. Nem o queijo ralado no começo? Vai e coloca aí. Vai lá, pai. Tudo. Aí você passa uma aguinha depois dele, dá uma sacudida. Ah, mas isso que o Gabriel perguntou, se é o vidrinho inteiro. Então vai, né? Vai. Agora azeitona. Não vai azeite? Não vai azeite. Agora ela vai cuidar. Agora ela vai cuidar. Quer ir com azeite? Tá bom. Pera aí, só um pouquinho. Pera, deixa eu só... Vou deixar a cozinha pra ela. Ela... Esse retoque é dela. Derreter mais um pouquinho. Eu acho que a única hora que ela fica sozinha na cozinha é na hora da limpeza, viu? Não, porque ninguém dá palpite nessa hora. Deixa. Chico, a cozinha ela tem um segredo. Se você cozinhar com muita gente, não vai amolecer bem. É, né? É, tem então, esse segredo do peixe. Então por que que o senhor tá aqui hoje? Vai ficar dura a comida. Esse é o segredo. Só devia estar eu com ela aqui, então. O segredo do peixe é esse também. É, né? É igual o mar. Mas fala, o mar fica bravo. Vai ficar bravo. A cozinheira fica brava, né? Nós estamos cansados de falar e o mar sempre cada vez mais. Pega mais um vidrinho dessa de água pra mim, Nelson. Vidrinho de? Água. Água pra amolecer a. É. Toma. Isso aí vai estar bom. Acho que mais ainda, hein, mãe? É, vamos deixar ferver. Também não pode ficar não, muito líquido, pouco, né? É mais. Só pra... É porque não é sopa, né? É.
Agora é a azeitona, pimentinha de cheiro. Não esquece do limão agora também. O limão vai ser no meio. Limão? Não, Nelson, limão não. Limão no bobó? Limão não, né, mãe? Que limão no bobó, tá? Não. Não. Bom. Você é que sabe. Em que canal que o senhor viu que bota limão? Não, não tem canal nenhum, mas geralmente o limão... Limão em tudo, né? Limão em tudo. Mas aqui no bobó não vai... Eu acho que não combina também, não. Eu acho que não. Não combina. Vamos botar queijo? Não, também não. Queijo também não combina. Vamos botar creme de leite? Não, também não combina. Não combina. Opa! Olha lá. Olha lá. As pedidas. Tá chegando uma esfomeada aí. Tá chegando. Chegou na hora certa, né? Tem gente que gosta bastante de sal, igual eu, né? Mas tem pessoa. Mas a senhora devia tirar o sal, viu? É, verdade. Eu vou entrar na cozinha. Opa! Parece que vai ter. Deixar a Sônia sair pra mim entrar. O que você vai aprontar aí, Sônia? Não, eu vou fazer. Eu vou fazer só um enfeite. Ah, enfeite. O quê? É. O coentro e você já jogou? Já jogou. Ah, eu falei pra você deixar um pouquinho. É, mas tem mais. Não, agora deixa. Isso é de mesmo, Chico. Isso aqui é. No instante. Qual que você quer aqui? Coentro, salsa? É, pode pôr dois galinhos de cada. Ela já tá lavadinha. Ah, já tá lavada? Já. Não, mas eu vou lavar também. Eu gosto de lavar e já deixar guardado. É. Ela lava, passa cloro, passa quibua, passa... Nossa! Ácido. Olha só! Socorro, socorro! Acabando comigo! Ela gosta de fazer, então eu gosto de comprar, Chico. É. Deu certo então, né? Nossa. Deu, agora só falta... Pra aquilo que você compra tudo aqui isso. Já tá. Tá beleza. Pronto já? Tá pronto. Não, mas deixa pra ver, né, pai? Não, mas se ferver, vai grudar no fundo isso aí, não vai não? Não. E uma vez eu queimei o bobó. Ele quer que ferve. Não, isso daí não. Isso aí, ela caiu aqui no quente e ela fica legal. Já fica boa. Você não quer comer? Não. Você vai ficar, senhor? Tchau, então, Gabriel. Tchau, filho. Tchau, agora vem aí. Como é que você quer? Ficado? Tchau, ó. Tchau, tchau. Você não quer ficar bem picadinho. Olha lá, bem picadinho. Vou mostrar, porque aí não vimos isso aí, né? Vê, Chico, como a gente... Se vira. A gente se vira na cozinha aqui. Ela acha que eu faço muita bagunça na cozinha. Eu também acho. Mas eu gosto de fazer uma comida gostosa. Ah, esqueci. Esqueceu o quê? Tem mais alguma coisa? Esqueceu o pimentão? Você não esqueceu de botar o... De azeite, né? Azeite. É, não esqueceu de botar o camarão, não, né? Azeite. Eu falei só um pouquinho, né? Esse azeite aí faz diferença, viu? Faz, né? Faz. Ó, tá bom. Olha que bonito. Ficou lindo, né? Fala, seu Nelson. Azeite e azeitona, eu acho que ela dá um gosto muito bom na comida, né? Dá mesmo. Né? E o azeite também. Nossa, o azeite e a azeitona é uma... É que eu gosto de ter comprar essas coisas, não fazer. Não. Geralmente, Chico, sempre a visita pega mais de surpresa. Então tem que ter tudo no jeito, né? Você quer um coentro? Legal. Vamos ligar esse arroz, né? Vai esquentar um pouquinho o arroz? Tem agora que dá pra filmar isso, não, Chico? Nossa senhora, tu nem sabe. Não fala não. Eu tô quieto aqui porque eu sou educado. Eu fui muito bem educado. Agora, peraí, vai aí, não ainda. Por que eu não? Nós vamos fazer um molhinho de camarão para misturar. Não, mas isso aí demora para esquentar, não demora? É, demora um pouquinho. Demora uns 15, 20 minutos. Agora, Chico, não, acabou o fogão, é tudo elétrico. Qualquer hora você vai abrir a torneira, você vai ver a comida que você quer comer. Tomara, né? Tomara, a cozinheira tá achando bom. Qualquer hora... Você mas não vai ser no nosso tempo. Não vai ser no nosso tempo. Você vai abrir a torneira, você quer comer, eu quero comer arroz e feijão. Eu espero não ver isso. Eu também espero, eu espero não ver isso. Mas vai ser. Nem me fale, né? É porque diz que no Japão já tem, né, o robô, né? Que faz, né? Faz a limpeza, esse eu vou gostar. Roubou nossas tarefas. É? Roubou nossa tarefa. Ai, que delícia que vai ser. Já tá o coentro que você pediu. Tá, então vamos lá, seu Chico. Vamos lá, última etapa. Seu Chico abelha. Meu camarão. Ó. Agora. Não.
Aí bota a tampa e espera. Não, isso daqui é só mesmo porque ele sendo assim cru, ele... Dá um sabor diferente. É, né? Ele realça bem. Verdade. Sabe? Então fica gostoso. Maravilha. O camarão não tá pronto ainda, Lourenço. Vai fazer, o vô vai fazer o camarão pra você agora. E ou esse siri, ou seu Nelson, você vai cozinhar ele? Eu vou fazer. Não, já tá cozido. Ah, já tá cozido? Já tá cozido. Já tá cozido. Isso aí é pra enfeitar o prato. Pra esquentar o prato. Isso é aberto. Ah, agora entendi. Eu vou fazer. Pra parecer bonito, igual na televisão. Ah, pra parecer bonito. É, entendi. Ele aprendeu bem, né? Do Guedes, Ana Maria Braga. Não, eu não aprendi. Essas coisas aqui. Ué. Que era muito aquilo que eu falei pra você, marisco, siri, camarão, essas coisas. O siri, eu não posso congelar ele vivo. Tem que cozinhar. Tá. O marisco também. Agora o camarão você pode, ele tá morto, você congela o camarão. Você vai só dar uma esquentada aí, né? Vou esquentar ele. Bom, então agora eu vou esperar. Se alguém que quiser comer, ele tá aqui. É, mas vai dar muito trabalho quebrar não isso aí. Não dá nada, imagina. Se o senhor quebrar pra mim, eu como. Maravilhoso. E aí, cozinheiros, já tá tudo pronto? Já, graças a Deus. Tudo na mesa. Os dois aqui, né? Nós dois que é. É. Um ajuda o outro, um atrapalha o outro. Vamos fazer uma cena vocês dois juntos aí, vamos, gente. Lá. Vai lá. Com siri ou sem siri? Tanto faz. Então, nós é a nossa parte, cada um ajuda o outro, tem que fazer a comida. E um abracinho. Eu trago o peixe, ela faz, é. Aí. Parabéns. Nelson, abraça ela, pelo amor de Deus. Só ela que... Aí, agora sim. É, beleza. Cada um ajuda o outro que na cozinha. Gente, parabéns. Em homenagem ao homenagem nosso... Homenagem ao Chico Abelha. Chico Abelha. Gente, eu fico famoso até sem graça, Chico Abelha, viu? Né? Famoso Chico Abelha. Bom, agora pra... Uma celebridade pra nós. É. Vou provar se valeu a pena o esforço, eu vou ter que experimentar, né? Ah, vai ter que experimentar. Tá bom. A Claudinha e se vai não filmar? Gostar, não vale falar, hein? Não, não pode falar? É. Olha fala que... depois. Olha que eu falo, gostar, viu? É? Pra dar o foco, você aperta em cima. Então, Chico, você vai tirar o primeiro a mordida. Mas você não precisa morder uma comida mole dessa aí? Não gosta mais a cadeira pra comer. Vai comer. Não vai comer? Gente, por que não, imagina. Olha que beleza. Isso aqui é o bobó com enfeite da dona Sônia. Isso aqui é um arroz com molho de camarão, né? Molho de camarão. Isso aqui também é seu, né, dona Sônia? Arroz integral, arroz integral. Arroz integral especial pro Chico Abelha, porque o Chico Abelha é chato, né? Não fui eu que pedi, eles que me deram, viu, gente? Isso aqui é só enfeite, não é, é só pra olhar, não é pra comer. É só pra não, é vamos pra ver, né? Não é só comer, é pra só ver. Só que assim, ó, ele estava tão empolgado que não tem nem talher pra servir o bobó, né? Ah! Então vou servir primeiro o arroz aqui, ó. Não, mas você pode tirar com a mão, não tem problema nenhum. Com a mão não vai dar, né, gente? Pelo amor de Deus. Chico, você não vai tomar nada mesmo? Eu vou tomar água. Água, então vou. Vamos lá. Gelado ou sem gelo? Sem gelo, pelo amor aí, de Deus. Aí, ó. Com esse frio. Fala mais! Gonora! Obrigado. Nham. Vou pegar pouquinho, né? Porque, né? Isso aqui já tem, né? Tá bom. Tá bom. Tá aprovado. Tá aprovado. Tá aprovado, vai dona passar Sônia. Debaixo da mesa? Não cabe. Imagine eu, hein? Gente, imagina o gosto desse bobó, vocês viram fazendo. Tá do gosto do que vocês viram que tava bom. Gente do céu, tá muito bom. Olha, e eu já não tô com fome, porque eu tava verde ao meio-dia. Amarelo a uma hora, agora já é que hora. Já que nós fizemos. Eu fui comendo no meio do caminho, mas tá muito bom, gente. Já que nós fizemos. Já que nós fizemos toda a comida de frescura, nós também vamos fazer um copo d'água assim. Olha o que o garçom me trouxe, gente. Sou chica, que eu virei chique em Ubatuba. É o quê? É assim que bebe, né? Com o dedinho pra lá.
Agora vamos comer. Tô me sentindo um rei. Adriana, vou comer essa garfada em sua homenagem. Olha o tamanho do camarão. Não vai comer, André? Cadê o Luan, Cláudio? Obrigado. Cadê o Luan? Nossa, vai lá comer, Claudinho. Cláudio, tá molhado ali. Não, eu não vou desligar. Você já comeu? Não, né? Você já comeu? O seu Nelson nunca viu o senhor sentar na mesa. O que, que aconteceu hoje? Nunca! Especial, comida especial. É, essa comida é boa, né? A pimentinha. Cadê o Vitor? Ô, Vitor! Pai! Seu pai quase quebrou. Tá vendo, seu Chico? Quase que é apavorado, né? Já pensou? Virar tudo isso pra baixo com o vidro quebrado? Porque esse vidro não é temperado, não. Não. Ah, gostei do prato da Claudinha. Olha lá, esse prato tá bonito, né? Não, pode deixar na posição mesmo, senão... Aqui. Isso. Aqui. Esse aqui. Prato tá lindo, viu? Gente, bom apetite. Mas já? Não, já o quê? Ah, tá uma delícia. É. O que você achou, Cláudia? Nossa, tá maravilhoso. Maravilhoso, né? Colocaram leite de coco. Bastante. Nossa, muito bom. Faltou o queijo, né, Edu?